Salve família Diego Chat Games, tamo junto. Família, mais um vídeo se iniciando, certo? E antes de eu começar a falar do que tá acontecendo, o que que vai acontecer, o que que tem aqui, já deixa o like no canal, se você não é inscrito, já se inscreve aí, beleza? É, antes de mais nada, quero agradecer a todos aí o apoio sobre o PlayStation 5, né mano? Já tá com a Sony, agora é só aguardar chegar. É, eu não sei que dia que vai sair esse vídeo pra vocês, mas o dia da gravação dele é num sábado, beleza? Então, contando do sábado, os dias úteis, é pra ele voltar pra mim entre quinta ou sexta-feira dessa semana ou da semana que vai vir com as pessoas, entendeu? É, enfim, e é isso. Antes de mais nada, quero falar pra vocês sobre esse console aqui, mano, PSX. Que, mano, é um dos consoles mais raros de games retrô, certo? Pra quem não conhece o PSX, ele é um console que foi lançado lá em 2003, certo? Pela Sony, diretamente no Japão. E quando ele foi lançado, ele não era nem um console, tá ligado? Ele era um aparelho multimídia, que era pra você gravar vídeo, gravar filmes, fotos. Pelo que eu li, pelo que mais ou menos que eu vi por cima, ele tinha até editores de vídeo e editores de foto, certo? Mas ele era muito usado pra multimídia, pra ver filme, fazer gravações e tudo mais. Beleza? Eu vou estar mostrando pra vocês um pouco do console. E é isso, parça. Entendeu? Cada um com as pessoas. Vamos lá. Primeiramente aqui, ó, temos aqui o PSX, certo? Quebrou, não? Puta, já quebrou o bagulho, já tá me tirando na minha cara, assim. Não, quebrou não, encaixou. Certo? Esse modelo aqui, família, é o modelo 7000. Ele é diferente do meu. Eu ganhei um do Japão, eu vou mostrar pra vocês depois também. Não nesse vídeo, num próximo vídeo. Mas eu vou mostrar esse primeiro e vou mostrar o meu, que o meu é diferente desse. Mas vamos lá, ó. Ele fica em pé também, tá bom? Ele tem a base aqui, ó. Essa é a base dele pra deixar ele em pé. Como pode também deixar ele deitado, que ele tem os quatro pezinhos aqui. Tá bom? Então, esse é o PSX. Aqui no cantinho aqui, não vai dar pra vocês verem, mas tem os indicadores aqui, ó, de HD. HDD Rec, tá gravando alguma coisa do HD e gravando algo do disco. Então, tem três indicadores aqui. Tá bom? Aí, essa era pra ser, ou é a frontal dele. Certo? Aqui tem o kit game, provável que seja pra parar o jogo ou parar algum tipo de vídeo e etc. Aqui seria para ejetar o disco e aqui para ligar o console, certo? E aqui tem algumas indicações de luzes aqui, certo? Aqui pra vocês verem, ó, tem aqui, ó, disc compacto. Se eu não me engano, família, dá até para gravar CD. Então eu tenho um filme no HD, mas eu quero passar pro DVD, eu consigo fazer isso, certo? Então ele tem aqui, ó, digital, DVD, cadê a pessoa? Enfim, aí tem aqui jogo de PlayStation 2 e PlayStation 1. Tem os indicadores. Aí tem uma tampinha aqui que a gente abre. Tem aqui um leitor de cartão de memória, uma entrada USB e duas entradas para memory card, que seria de Play 1 ou Play 2. Botão home, up, down, left, right e enter. Beleza? Levantando a tampinha aqui, fechar de novo. Beleza? Pô, que chato de fechar isso aqui, velho. O meu não tá com essa viadagem, não. Fechou. Aqui, como eu falei pra vocês, os quatro pezinhos pra deixar ele de pé. É, aqui tem um lacre de fábrica, mas o ex-dono abriu pra ver o porquê que tava acontecendo o erro que eu vou mostrar pra vocês. Eu acho que é fácil resolver, depois eu vou dar uma pesquisada e eu mesmo vou tentar fazer o que eu vou falar pra vocês mais pra frente, tá bom? Isso aqui, mano, é a traseira do console. Ou do aparelho multimídia, sei lá como chama, não sei se quiser chamar. Tá bom? Duas entradas para controles, certo? Duas entradas de antenas. Temos aqui o RCA, que é os cabeamentos de vídeo. Isso aqui eu não sei o que é, mano. Tem uma entrada aqui, D1, D2, line out, não sei o que é. Tem a entrada de digital vídeo e a entrada de internet, beleza? Como vocês podem ver. Então o que eu tô fazendo para vocês nesse vídeo, mano? Vou estar ligando ele para vocês e mostrar o erro que acontece. Eu comprei esse console sabendo do defeito que tinha, porque obviamente é um console muito raro, muito difícil de ser encontrado. Mas antes de eu ligar ele, eu vou mostrar o meu, a diferença do meu, do desse aqui pra vocês verem, ó. Ó, esse é o meu, família, que eu ganhei de presente do Fred aí, do Gabriel. Esse aqui veio direto do Japão. A diferença desse pra aquele é que o meu, ele é um modelo 5000. Então ele é um modelo mais antigo, mano. Só que o meu tem a tampa aqui, ó, como vocês podem ver, que tá protegendo aqui as entradas, tá bom? E o meu, ele não tem a parte acrílica em cima.
É porque, mano, é muito pesado, eu não sei se eu vou conseguir mostrar os dois. Ó, tá vendo? Esse é o que eu peguei hoje e esse aqui atrás é o meu. O que eu peguei hoje, obviamente, tá mais branquinho. Eu até ia pegar pra mim, mas a Tabata falou, melhor não. Né? Por quê? Porque eu ia pegar a tampa do meu e colocar nesse aqui. E ia vender esse aqui, certo? Mas como foi um presente aqui, entendeu, mano? Acho que fica mais interessante ficar com esse aqui mesmo. E esse console aqui vai ter uma série sobre esse console aqui, mano. Que eu vou, quando eu gravar o vídeo dele pra vocês, vocês vão entender o porquê. E como que eu vou deixar esse console depois, tá bom? E é isso, esse é o meu console. Diferença que o meu também aqui não tem nada azulzinho. O meu é tudo em alto relevo aqui, tá ligado? Do PSX. Enfim, mas as mesmas configurações. Porém, o meu, ele é um pouco mais antigo. Ele foi o primeiro modelo, se eu não me engano. Foi o modelo 5000. Pelo menos eu acho, né, mano? É achismo meu. Pelo que eu tenho uma lida ali também, é isso mesmo, entendeu? Meu primeiro modelo. Enfim. Agora eu vou estar ligando esse console aqui pra vocês verem qual que é o erro que ele aparenta. O erro que ele apresenta, aliás. E vamos tentar aí resolver mais pra frente esse erro. Beleza? Agora a tampinha não tá fechando aqui direitinho, velho. Ah, agora fechou. Tem que ser bruto às vezes. Certo? Eu vou estar ligando ele aqui, ó. Deixar ele em pé aqui. Vocês vão conseguirem até ver. Eu não vou conseguir deixar ele em pé, porque a tomada vai ter que ficar assim, tá ligado? Então, vou ter que deitar ele de qualquer jeito, velho. Então, eu vou ligar aqui já o RCA, certo? Vamos ver as ideias aqui. Ele tem duas entradas aqui, família. Out, in, saída e entrada. Então, esse aqui provável que seja a entrada. Certo? Vamos lá. Agora eu vou pegar o cabo de energia. Eu já tinha ligado ele na tomada antes pra saber, mas não liguei na TV. Quando eu coloco na tomada, ele já liga automático. Ó, ele já ligou. Desligou. Agora ele desligou mesmo, ó. Tá vendo? Vamos ver. Mano, é muito pesado o console, velho. Eu trouxe um controle de Play 2 pra... Senti um cheiro de queimado, velho. Tá amarrado, no nome de Jesus. Tá não. Então eu vou ligar a TV. Vamos fazer tudo junto, família. Eu não sei o estado do console. Ele tá muito bonito, aparentemente. Ele é um console bonito, né, mano? O PSX, ele é um console bonito. Certo? Cadê o controle da TV? Onde eu coloquei, mano? Aqui. HDMI. Vamos colocar no AV. Beleza? O console tá com a luz vermelha aqui, só que ele... Parece que o HD tá girando, tá ligado? Esse HD aqui, pelo que o rapaz me falou, é de 250 GB. O meu é de 40 GB. Certo? Então eu vou estar ligando aqui, ó. Luz verde, pisco. Mano, é muito bonito, velho. Depois eu vou mostrar pra vocês com mais detalhe aqui. Piscando uma luzinha azul ali. Eu tô achando que eu não liguei lá atrás o cabeamento certo, mano. Então eu vou ter que religar, velho. Vamos lá. Mano, é muito pesado esse console, velho. Vou tirar aqui o cabo de vídeo. Vamos ligar embaixo aqui, ó. Opa, deu luz ali, hein? Deu luz. Ó lá, PSX. Esse é o erro que ele aparenta. Ele vai aparecer no PSX e sumindo. O que que eu entendi quando o rapaz falou pra mim? Eu entendi que ele tá procurando o sistema e não acha. Então, se for esse o detalhe, eu vou jogar na internet ali como reinstalar o sistema do PSX, que provável que deve ser o mesmo conceito do PlayStation 3 e PlayStation 4, né? Que é colocar o pendrivezinho com o sistema, né? Tentar fazer ele dar o boot em modo de segurança para tentar acessar os dados do pendrive. Mas isso é o que fica acontecendo, certo? Agora eu vou mostrar pra vocês ele ligado aqui pra vocês... Mano, é muito bonito, velho. Vai vendo, rapaziada. Coisa chique de ver, mano. Ó. Ó, esse aqui tá ligado, certo? Luzinha top ali, mano. Beleza? É isso, rapaziada. É algo besta. Eu acho que eu consigo resolver esse problema aí. Já peguei alguns consoles assim na linha da Sony, né? Tanto do PlayStation 3 e PlayStation 4. Eu acho que não é nada difícil de resolver. Eu vou ligar o meu só pra vocês terem ideia de como que é a tela. Porque o layout dele é muito parecido com o do PlayStation 3. Muito parecido não, parça. Pode ser que o Play 3, mano, ele já veio dessa geração aqui, entendeu? Do layout, vai vendo. Eu vou ligar o meu pra vocês verem. Eu vou ter que tirar a tampa de trás aqui, ó, do meu, certo? Tirar a tampinha. Vou desligar o console aqui. Tem que apertar e segurar, certo? Pra desligar.
E vou estar ligando o meu pra vocês verem. Só que a luz do HD continua piscando ele estando na tomada. Então, eu acho que é o sistema. Diegão, se não for o sistema, mano, é o HD. E HD é muito fácil de resolver. Trocou o HD, problema resolvido. Mas só pra vocês entenderem como que é o layout do PSX. Tá bom? Vamos ligar aqui o bagulho de novo. Que é o meu, filho. O meu tá funcionando, rapaziada. O meu tá zero, entendeu? Se o meu fazer barulho também. Ó. Ah, mesma coisa, velho. Mesma coisa. Na hora que você bota na tomada, o bichão já treme já. Muito pesado o bagulho já. Ó, vou ligar o meu. O meu já vai aparecer diferente, eu acho. Vamos ver. Ó, o meu não vai nem ligar, quer ver? Tá na maldade comigo? Será que é diferente a ligação? Porque eu liguei igual tava o outro ligado, parceiro. Qual que é essa ideia? Não, doido. Tá na maldade. Oxe, liguei errado, gente. Isso é burro, é? Isso aqui, viado, ó. Liguei o amarelo no vermelho, velho. Tá querendo fazer arte? Ó. Vai dar pra vocês verem, não, né? Esse cabo tá zoado, hein? Tá, vou tirar o do som aqui. Esse cabo tá ruim, mano. Ó, tá, esse cabo tá ruim, família. Bom, quando eu liguei na TV da sala, ele não tava dessa cor aqui que vocês estão vendo aí. Eu não sei nem se vocês estão conseguindo ver, mano. Vou ligar aqui o controle pra vocês verem ele funcionando. Ó, deixa eu ver se vocês estão conseguindo ver aí pela câmera. Deixa eu ver. Dá pra vocês terem uma ideia de como que é, né? Ó, ó. Deixar ligadinho aqui na câmera. Direto na TV. Não precisa estar escuro, mas dá pra ver lá pela câmera. Ó. Certo? Mano, o layout é igualzinho do PlayStation 3, ó. Só que todo em japonês. Eu conversei com um amigo meu que mexe nesses games, ele falou que tem a possibilidade da gente estar colocando ele em inglês, né, e destravar. Enfim, mano, e é isso. Certo? Esse é o layout dele. Beleza? E é isso, família. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. É uma novidade aí diferente que eu nunca tinha mostrado no canal. Que agora nós temos dois PSX aí. Um dos consoles mais raros do mundo. Isso é verídico, hein, rapaziada. É um deles, né? Não é o mais raro do mundo, que o mais raro do mundo é o PlayStation, Nintendo, só tem uma unidade. Mas o PSX, ele é sim um dos consoles mais raros por conta do seu preço elevado. Pra vocês terem ideia, um console desse funcionando perfeito varia entre 5 a 7 mil reais sem estar na caixa. E ele estando na caixa, mano, eu já vi gente anunciar até 12 mil reais, certo? É, o controle dele que veio, que eu não mostrei pra vocês, ele é esse controle aqui, ó. Só pra vocês verem como que é, vamos ver se vai focar direitinho aqui. Ó, esse é o controle dele original. O PSX, quando era comprado, ele não vinha com o controle DualShock. Ele vinha com esse controle aqui para ser um controle multimídia, certo? E é isso, rapaziada. Muito obrigado se você ficou até o final desse vídeo. Tá passando pela primeira vez, deixa o like e se inscreve no canal. Tamo juntão, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, até a próxima live. Valeu!